Então, galera, isso aqui é um exemplo, ó, de uma marcenaria que ela começou pequena, né, e ela foi crescendo. Aqui é a parte antiga da marcenaria, onde a gente tem tupia, ainda tem lixadeira de cinta, tem a esquadrejadeira, né? Essa aqui, apesar de ser mais nova, mas eles compraram faz bastante tempo, acho que uns 10 anos mais ou menos. Aqui você tem uma plana, né? Essa ala aqui representa o que era o tamanho da marcenaria antes, né? Aí aqui a gente tem uma mesa para corte de meia esquadria. Eles faziam porta aqui também, hoje já não compensa mais, estão fazendo já no. Estão terceirizando a porta. Vocês podem notar que uma das vantagens da empresa é toda ela sinalizada. Na empresa toda ela sinalizada, o chão pintado. Aqui é uma mesa para fazer canal. A gente fez uma mesa bem simples, né, para fazer canal nos fiancos. Aqui tem uma mesa de rolete. Ó, serra de fita, ainda trabalha ainda com madeira maciça, madeira bruta. Aqui a prensa, né, uma prensa manual. Prensa bem boa, mas é manual, não é elétrica, ela não tem resistência para esquentar, nada. Uma lixadeira de cinta menor. Ali tem uma espigadeira, né? E o que acontece? Aqui é a segunda etapa já. Eles têm uma seccionadora, né? Uma seccionadora mais simples, uma linha fit. Eles compraram após, foi uma segunda etapa de crescimento, eles compraram após aquela esquadrejadeira, né? Aqui novamente a serra de fita, que ainda usa bastante, depois vocês vão entender porque aqui no próprio vídeo eu estou mostrando, né, o que acontece. Novamente aqui a parte de sinalização. Agora a gente está indo lá para o último investimento, faz um ano mais ou menos que eles compraram, que é a esquadrejadeira não, a seccionadora com pinça, tá? Aqui o sistema de armazenamento das chapas, né? Aqui a gente tem serviços pré-cortados. E aqui a gente tem a seccionadora, que é uma seccionadora já com pinça. Você vê o menino que está operando, é bem novo. Peças pequenas ele trabalha sozinho. Bem tranquilo, não tem... Ele dá serviço, esse menino sozinho, ele dá serviço para todo o restante da marcenaria. Ele corta em média aí, se fosse pegar mesmo, em torno de 50 chapas por dia, tranquilo, sem se cansar. Olha lá, terminou de cortar, ele cola a etiqueta. Ele toma cuidado também na hora de colar a etiqueta, porque na etiqueta tem o sentido do veio, inclusive, né, da madeira. E aonde vai fita, ele já cola, já separa, já guarda. Bem tranquilo, ó. Tudo organizado, cada cliente tem a sua etiqueta, o seu código, então você não perde o cliente dentro da marcenaria, né, com as peças. Isso facilita bastante para você. Aí aqui a gente está mostrando a questão da etiqueta, o visor da máquina. Aqui a coladeira, né, uma coladeira de 6 grupos. Eles colocaram tupia de entrada. Na verdade eles tiraram a tupia de entrada e fizeram com o canal, né. Colocaram já para fazer o canal na lateral do fianco, eles colocaram para fazer esse canal logo de cara. Então cola e já faz o canal já. Aqui o serviço, alguns serviços pré-cortados também. Mas tudo isso aqui, ó, essa parte aqui é serviço pré-cortado, aqui eles estão separando, ó. Outra coisa que a gente pega bastante no pé também, aproveitamento máximo, não joga nada fora. Então serviço pequeno, eles estão vendo fita de borda, se tem, o que dá para usar. Aí as peças já recém-coladas, né? Não tem nenhum retrabalho, tirou da máquina, já está colado, já está pronto. Não precisa fazer retrabalho nenhum ali onde vai a peça. Todas as informações da etiqueta. Essas mesas, a coladeira está parecendo que é muito grande, mas foi feito mesa de apoio para já guardar a fita próximo ali do que vai usar, né? Não ter que estar se deslocando toda hora lá no almoxarifado para pegar. Tá, isso aqui é tudo, isso aqui é serviço que foi cortado hoje, tá? No caso, hoje a gente está filmando aqui, hoje é dia 5/11, então esse aí é serviço que foi cortado ontem à tarde e hoje, tá? Lateral de gaveta, né? Toda a parte lateral de gaveta. Aqui já com as suas etiquetas, a furação já sai pronta também. Não tem centro de usinagem aqui na marcenaria, tá? Só tem coladeira, enfim, eles não têm o centro de usinagem ainda. Tem uma furadeira múltipla, que também é uma furadeira múltipla antiga, não é nenhuma furadeira múltipla ultra moderna não.
mas que serve. Isso aqui é dois dias de serviço, tá? Isso aqui é só 2 dias de serviço, dá para cortar muito mais. Aqui é onde ficam os pedidos, né? Que é uma coisa que faz parte da organização também. Aqui é outra parte do serviço também. Não fica muito tempo. O importante é que assim, a agilidade, procura dar bastante agilidade no processo, não fica muito tempo. Aqui a etiqueta, um exemplo da etiqueta. Vamos filmar melhor aqui na próxima, a gente já vai chegar a outra etiqueta, vai ficar mais fácil pra gente ver. Algumas situações coloca-se o nome da cliente, escreve a caneta mesmo para facilitar. Olha lá. A etiqueta com material, qual ambiente que é, onde vai fita. Tá? Toda essa sequência é feita através do Promove. Aqui a furadeira múltipla, que já está gabaritada já para fazer os furos que são necessários. Aqui a gente tem um setor de montagem, né? O que é montado aqui? Na maioria absoluta é só gaveteiro, né? Mas quando os móveis estão na cidade, eles usam montar para poder já levar montado, que tem um caminhão deles, então facilita. Isso aqui foi uma mesa de madeira de demolição que eles estão recuperando, né? Aproveitaram os pés de uma outra mesa e fizeram um tampo, porque eles têm um estoque bom de madeira de demolição. Né? Aqui foi feita com madeira de demolição filetada, ainda vai para pintura ainda. Tá? Isso aqui é uma produção de 3 dias. Tudo que foi feito aqui entre sair do departamento de projeto e vir para cá demorou 3 dias em média. Tudo bastante rápido de fazer. Aquele móvel branco também, móvel especial. Esse roupeiro tinha uma questão especial também, uma passagem, né? De um ambiente por outro, aí esse corte, por isso que foi pré-montado aqui. Né? Achou-se melhor, como cliente aqui da cidade também, achou-se melhor pré-montar aqui. Isso aqui é um gaveteiro também, todos os gaveteiros a gente leva pré-montado. Isso aqui para usar com prateleira deslizante. Bem fácil de fazer também, não tem problema nenhum. Só que é montado aqui para facilitar lá na hora da montagem. Né? Então agora a gente vai, depois que passou aqui para pré-montagem, a gente vai ali para a cabine de pintura para dar uma olhadinha também. Aqui na cabine de pintura você tem a antessala, né, de preparação aqui para lixar. Ela não é tão grande assim, mas ela é bem montada. Ela é hermeticamente fechada, né, a parte da pintura. Aqui você tem armazenamento. Hoje uma marcenaria média já não pode mais pensar em não ter pintura, né? Isso é muito importante. Aqui a parte de pintura efetivamente, a cortina d'água, aqui as amostras, né? Que a gente sempre trabalha com amostras limitadas. Vai ter aquela montoeira de cores. Para o cliente não ficar pedindo direto, você tem que ter muito estoque de cores. Tá? Então tá aqui a cabine. Também sai tudo lá de dentro do Promove, já todas as peças cortadas, já etiquetadas, mesmo que venham aqui para pintura, né? Estante e lá no fundo a cortina d'água, né? Tudo feito com MDF também. Ela sempre tem água constante, iluminação, enfim. Uma cabine de pintura como manda o figurino, nada de luxuoso demais. Tem exatamente o que é preciso para poder executar trabalho de pinturas. E essa é uma marcenaria que começou pequena e hoje ela é grande.